Tem outro superchat aqui também, aqui. Não vivo no Brasil, mas vejo o trabalho de vocês. Sou fã de correr desde a live do Glauber. Renato não vai comer pizza hoje, ele comeu mosca. Renato, você não veio, perdeu não a veio, pizza. Perdeu a pizza, velho. Pô, não veio, perdeu não a pizza. Eu não como essas coisas, não. Eu já tô aí, velho. Aí, já passei dessa fase. Irmão, o que você tem a falar pra mim sobre o governo de Jair Messias Bolsonaro? É. A criminalidade diminuiu porque, por questão de fecundidade, né? Bolsonaro prometeu que ia botar pra lascar, que ia desnazificar, né? Que desnazificou com o cara de El Salvador lá, que nunca prometeu isso, né? Limpou o STF inteiro, botou todos na cadeia, demitido no mesmo dia, né? Botou pra lascar, 20% dos generais sumiram, foram presos, pediram pra sair. E o cara botou 1% da população na cadeia em 100 dias. É isso que Bolsonaro prometeu e não fez, o outro não prometeu e fez, né? O Bukele, né? A violência reduziu quase que 54%, né? Pois é, um país que tinha uma criminalidade 3 vezes maior que a do Brasil, agora tem uma criminalidade menos da metade do Canadá, né? É. Em 2 anos, 3 anos, né? Pois é, esse Bukele fez o que o Bolsonaro disse que ia fazer. Bolsonaro só indicou, até onde eu saiba, pessoas intimamente comprometidas com o regime anterior. Ele nazificou, né? Não desnazificou porra nenhuma. Ele autorizou a galera a comprar arma. O cara que não tem nenhum direito legal, né? Todo mundo vai ter que devolver a arma, né? A criminalidade reduziu com o Bolsonaro pelo mesmo motivo que ela reduziu com o Temer. Temer não armou ninguém. O Xandão lá liberou a arma pra guarda municipal. Tinha explodido os CACs antes de Bolsonaro. Continuou a explosão dos CACs. Que vão ter, todos vão perder a arma. Eles vão apertar essa galera, eles vão ter que devolver a arma. Não tem conversa, não. É isso. A criminalidade no Brasil pode ter um ano ou outro que suba, mas a tendência dos próximos 20, 30 anos é diminuir. O dinheiro físico, hoje em dia, as pessoas usam mais dinheiro ou cartão, Pix, essas coisas? Cartão, Pix, com certeza. Certo? Essa era digital. Vai deixar de ter, a riqueza está deixando de ser física, não tem mais o que roubar. E hoje em dia vai ter câmera em todo lugar, como você está carregando o celular, o wearable, o cara vai saber o tempo inteiro onde você está, não é isso? Hoje em dia, reconhecimento facial, reconhecimento de voz, DNA, rapaz, com avanço tecnológico, câmera em todo lugar, big data, rapaz, o crime físico privado tem de despencar. Você conhece alguém que virou sacizeiro depois dos 60 anos? Não. Você conhece alguém que virou estuprador depois dos 70 anos? Não. Pois é, a maioria dos nossos clientes é adolescente e adulto jovem, né? 80% de quem tá na cadeia, quem tá na delegacia, como parte, nem até é tanto vítima como é adulto jovem e adolescente. E o SCOL, o número de pessoas nessa faixa etária, vem sumindo, porque a fecundidade cai desde 1950, né? Tocando esse assunto em relação à polícia aí, no caso, tem muita gente perguntando qual foi a ocorrência mais macabra que você já teve aí. Foi periciar, né? Foi periciar. É. Antes de existir a cadeirinha, eu tirei vários bebês de para-brisa, né? Nesses interiores, agora moralizou, né? Mas quando eu entrei na polícia, há 17 anos atrás, bombeiro era uma coisa que praticamente não existia no interior, né? Em Salvador, você pedia bombeiro pra cortar e tal, o cara demorava 3, 4 horas pra chegar, né? E tinham várias situações que você... Rapaz, pra mim, o pior não é crime, não. É acidente de veículo. Porque o crime, bem ou mal, o cara sabe que tá ali pra isso, né? O vagabundo, ou o policial, ou quem anda com vagabundo, o cara sabe que tá assumindo um risco, não é isso? Você sabe, quando você sai de casa, que você pode morrer, não é isso? Agora, acidente de veículo, morre a família inteira, o pai vê na mãe morrer, o filho vê na mãe morrer, todo mundo preso em ferragem, e o cara não tem escolha de não andar de carro, não é isso? Peguei uma situação, inclusive, de um cara, logo que eu entrei na polícia, que o cara deitou pra não pegar no buzu, no caminhão, e a perna dele enrolou no eixo do caminhão, tava todo preso, quebrou a bacia, quebrou a perna, várias tripas e tal, tava tudo enrolado ali. Aí eu cheguei pro cara e perguntei, e aí, velho, como é? Você vai utilizar a sua sobrevida pra me dizer o que aconteceu aqui, pra sua sobrevida não ser em vão? O cara, não, eu quero sair daqui vivo, não sei o que, me salve. Eu digo, rapaz, eu não sou médico, não, sou engenheiro, mas eu posso lhe garantir fisicamente que na hora que alguém lhe tirar daqui é game over, não é isso ou não? O quê? Aí o cara contou o que aconteceu, disse que a culpa foi dele, a gente fez uma oração e ele morreu. Aí aconteceu várias vezes esse tipo de coisa. O que me toca mais não é crime de um cara meter tiro na cara do outro, estuprar, não sei o que lá, empalar, castrado. O pior é acidente de veículo, porque as pessoas não têm nenhuma culpa e você não tem como evitar, né? É decente. A maioria das pessoas tá pegando um cara decente que não tem nada a ver lá aí com violência, com porra nenhuma, e se fudeu. Porque 70% do carro é imposto, o cara tem que andar com a desgraça dessa, em vez de comprar um carro decente, é uma rodovia fodida, né? Não tem lei, não tem nada. Os caras só botam sinal de trânsito e pardal pra ganhar dinheiro, não é pra aumentar a segurança, né? Irmão, só um minuto.
O Pix do Alfa 11. O Pix, coloca aí para quem puder, quiser colaborar com a gente aí, né? Tem o Superchat, mas tem o Pix também aí, quem puder. E tem outro Superchat aí. As pessoas não conhecem muito sobre a função da perícia criminal. Só o que vê em filmes. Explica aí de que forma isso ajuda o dia a dia do policial. É, antigamente, a justiça era baseada na porrada, não é isso? Era baseada no pau, não é isso? Tinha cariação, e não era no cacete, né? Que descobria as coisas, no método dos antigos. Mas a sociedade avançou, e para a maioria do juiz, Ministério Público e tal, a palavra, mesmo a palavra de alguém que tem fé pública, não vale mais porra nenhuma, não é isso? Eles não aceitam fazer nenhuma condenação hoje em dia baseado na palavra de uma pessoa. Então, como você precisa de prova material, passou a ser necessário cada vez mais uma pessoa que tivesse alguma independência funcional que gerasse provas físicas de autoria e materialidade. Quem fez essa pergunta? Qual é o nome da pessoa? Como é seu nome, brother? Matos. Aqui, Matos. Você tem mãe viva, velho? Tenho. Se você fosse acusado de pedofilia, sua mãe ia acreditar que você é inocente? Rapaz, ela conhece o filho que tem, ela não ia acreditar nisso, não. Mas se chegar sua camisinha com sangue do guri, seu sêmen, batendo o DNA seu, ela ia continuar te defendendo? Aí ia dar ruim pra mim. Ela ia ficar na dúvida. Até sua mãe ia dizer, Matos, porra, eu amo você, mas seja homem, né? Diga a verdade pra sua mãe, não é isso ou não? Pois é, até sua mãe, até a família da pessoa. Uma sentença judicial é algo discutível. O juiz é uma livre motivação, não é isso? É uma livre motivação fundamentada em qualquer porra. Uma decisão, uma prova de DNA, uma prova de digital, uma prova de reconhecimento facial, bicho. Rapaz, não tem essa, né, velho? Hein? DNA? DNA da camisinha com seu sêmen, o DNA do guri? Acabou, não é isso ou não? Hein, Matos? Materialidade, hein? Acabou, aí, né, vai caber a você, né, tu provar que ele é inocente. Você vai caber a você provar que ele é inocente. Né? Por quê? É, você, oh, você não, como né? perito vai provar que Matos é inocente. Hoje, irmão, a gente vê a justiça, por vezes, agir de maneira arbitrária. Né? A perícia, ela é importante. Mas até que ponto essa arbitrariedade não sobressai a perícia? Mas é isso, a arbitrariedade não está lá no departamento. Pelo menos não na parte técnica do departamento. Né? A arbitrariedade está no cara fazer sentença judicial, decisão de PAD e tudo mais, contra o que está escrito no laudo. Né? Eu estava comentando que o Milei lá está respondendo para apologia ao crime, não é isso? Não tem uma conversa dessa? É isso. Eu respondo também por apologia ao crime. Tem um procedimento lá no PAD que tem um corte editado que o próprio laudo do DPT afirma que não tem metadado, não tem nem indício nenhum de quem mandou, nem onde. Um negócio totalmente editado, desincronizado. Eles afirmam que o rosto é meu, que não tem como dizer se a voz é minha. Não tem como dizer quem foi que mandou. E o procedimento fica aberto eternamente. Eu perdi duas promoções por causa disso. Meus colegas tudo ganhando, porra, 50% mais de salário do que eu. É isso, a arbitrariedade não tá no laudo. O laudo diz a realidade, não é isso ou não? Ó, tem uma gravação aqui que ninguém sabe quem mandou, o rosto é do cara, mas tá desincronizado, editado, com inserções e tudo mais, e agora a pessoa que tem o poder, que tá com o negócio na mão, não possibilita a defesa, né? Porque se ele não indicar qual era a rede social que era, quem disse, com que metadados, em que número de telefone, eu poderia me defender. Aí o cara deixa o procedimento parado, que inclusive, em todo lugar do Brasil, né? Até no STF, hoje em dia, você manter um procedimento aberto, já é a punição, né? O inquérito das fake news já é punido. Meu irmão, abriu. É isso. Respondendo, o servidor público já respondendo o processo, trava, ele não é promovido. Promovido, não vai pra lugar nenhum. Né? Não, quem entrou comigo ganha 100 mil reais mais que eu, velho. Meus colegas ganham 100 mil reais mais que eu. Aí os caras, um dia você vai receber retroativo. Daqui a 10 anos, 100 mil reais vai comprar uma pipoca, velho. O réu não vai vender mais nada daqui que acaba esse negócio, não é isso? Você ainda vai discutir na justiça, o Estado lhe paga não sei quantas mil vezes. Eu nem sei se eu vou estar vivo daqui até lá, não é isso? Hein? Você, irmão, essa questão sua. Eu não essa posso questão... nem pedir exoneração. Eu não posso pedir exoneração, não posso pedir pra sair. Porque você tá respondendo. Pois é, eu não tenho o direito de me picar do negócio. Aí se eu me picar, eu vou responder porque eu prevariquei, porque ele vai continuar recebendo meu salário e a apropriação indébita, como é? Improbidade que perde direitos políticos. Eu não vou nem poder voltar e daqui a pouco no aeroporto, no exterior, eu sou preso, né? Perde tudo. Daqui a 10 anos. Você não pode nem sair do país. Renato, por carrinhos. Deixa eu te entender. Um dos membros da Alfa 11 Cash, moralizado aí. E aí? Tranquilo, meu irmão. Comandante, né? Beleza. É um antigão, mais antigo aí. Vou pagar não, se o PAD concluísse de uma suspensão, de uma advertência,
Acabou. O cara deu a punição, acabou, não é isso ou não? Pior do que você receber uma advertência ou suspensão. Se o pádio fosse, o pádio foi aberto em janeiro de 2019. O cara chegasse naquela época e dissesse assim, olha, você vai suspenso 3 meses. Beleza. Já começava a contar o negócio de promoção, não é isso ou não? Isso. Eu já podia pedir demissão, exoneração. Porra, acabou o pádio, no dia seguinte eu posso pedir exoneração. Agora não, o cara deixa o procedimento aberto 6 anos, não é isso? No caso da gente, é o auto de resistência. É. E tá aberto ali, o policial ele não é promovido. Não, a gente fica travado lá. Aí você que tá em casa, observe só o seguinte, né? Você pode agir até de maneira legal, mas o que a gente tá querendo dizer aqui, que você que é civil, que não é servidor público, você tá lá no seu trabalho, você responde algum problema na justiça que não seja... É um crime que lhe dê uma sanção penal que você cumpra com regime de liberdade, né? Você continua trabalhando e responde o seu problema lá. O servidor público, não. Qualquer coisa que ele responda, né, impede a promoção dele. No caso de Renato, você acha que essa questão com você se deu muito pela sua posição, sua forma de pensar, política, econômica? Você acha que isso foi algo direcionado para você de maneira pessoal? Não, pô, a determinação foi do governador, determinação do secretário para abrir o procedimento, meu irmão, não foi algo orgânico, não. Isso aí foi 100% de 100% política. Decisão política, né? Eu acho que é 100% decisão política, a abertura do procedimento é a manutenção do procedimento aberto, né? Pelo amor de Deus, você acha que qualquer perito do DPT, vendo um procedimento, lendo o laudo, o cara não sente vergonha de desistir um procedimento desse? Acho que até as pessoas lá envolvidas devem ter algum nível de vergonha, não é isso ou não? O cara deve chegar em casa e deve... Ou não? Pelo amor de Deus, eu tô mantendo um procedimento aqui que tá desmoralizando. Eu tenho certeza que tem pessoas que perderam a vergonha. O quê? Eu tenho certeza que tem pessoas que perderam a vergonha. A gente que detém ética, moral, a gente pensa que o outro também tem, mas tem pessoas que não tem valor moral, não tem ética, não tem vergonha na cara. E não tá nem aí, a consciência não pesa com nada, né? Mas Jesus foi claro que a maioria vai pro inferno, né? Jesus diz, né? Você acredita?